cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Uma árvore que tombou sobre a calçada da Avenida Getúlio Vargas na quinta-feira da semana passada continua obstruindo a passagem dos pedestres. A árvore, que fica na pracinha do Balneário Rebelo, tombou com a intensidade dos ventos que sopraram sobre Taps. Desde então, a árvore continua no mesmo local. Bah, que fome! Toma bem, boa noite. Tá indo aí.